senta, amor. Ah, tem que começar lá, né? Ah, tá aqui. Ah, é essa. Pronto, foi. Ah, foi. Tá aqui. Ah, é essa. Oi, povo bonito. Oi. Deixa eu iniciar aqui no TT. Oi, povo bonito. Criança, né? Oi, povo bonito. Eu também iniciei lá no TT, mas pode ficar aqui mesmo. Pera, não, por que eu comecei aqui? Pera, deixa eu ver um lugar pra sentar. Tá, gente, eu tô nesse porquê aqui que eu basicamente viciei nele. Já tem alguém, Mariana? Você tá falando com gente? Tem. Sim, tem três pessoas, pelo menos. Ai, então, tô viciada nesse parkour, entre aspas, porque eu também tava fazendo... Pet não, que eu vou fazer nessa live. Não vai ser no começo dela. Aí vocês vão descobrir. Ai, gente, olha aqui como já tem gente aqui no YouTube. Tem 5 pessoas. Olha só. Ah, ela tá pedindo pra entrar. Ah! Oi. Gente, se vocês querem... Eu vou jogar em server VIP. Eu vou mandar o link. Então, vou jogar olha, em server... Olha aqui, ó, Mariana. Eu posso? Ana Júlia tá dando oi. Oi? Cadê? É, a Flávia tá pedindo pra realizar um sonho. E... Não. Tu não sabe o que é. Depende. Cadê? Oi. Você é minha cara. Como assim? Você é minha cara. Você pode realizar meu sonho. Fala aí, Flávia, o que que é? Não, adote, não, não, deixa, não. Você não sabe o que que é? No adote-me, no adote-me. Ah, vai ser uma tartaruga, quer ver? Que desistência. Vamos lá. É, tem perfil aberto? Tá perguntando. Não. It's Maria. Tem abre quem? O server VIP, falou Rafa. Ah, lembra de aquele esquema do server VIP? Então, eu vou explicar isso. Ah, desculpa. Sorry. Então, vocês têm que ir lá no YouTube, pelo menos pra pegar o link no chat. Eu acho que não funciona pra celular. Esse link. Nunca funcionou lá na... Tá, eu vou deixar o link lá. Que xará. Xará ou chata? E agora? A Flávia tá falando aqui no... Acho que é chata. No YouTube. Ah, fala teu sonho, então. Se não é não, uma tartaruga. Não, fala, gente. Fala o que que é, Flávia. Tá com suspense. Eu caí tudo. Só faltava um, mamãe. Olha o momento que eu caí tudo. Só faltava um. Xará. De novo, xará. Não é chata. Ah, tá. É xará mesmo. Então, Flávia é o nome da mãe. Deve ser. Ah. Oiê, Mari. Oi, fanfics. Fanfics? Fanfics. Oiê, Rafa, Lana. Você está no... Ni... No... Inu? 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 O que é Inu? O que seria Inu? Oi, tem Discord? Eu tenho Discord. Discord. Não, Mariana. Aquariana 500. E vamos lá, Rafa, Aquariana 500. Deixa eu buscar a Rafa aqui. Rafa, Aquariana 500. Ai, morri. Aquariana 500. Não sei. Aquariana. Ai, quase que eu morri aqui, tudo mas junto, ok. Aquariana. Tá, gente, eu já vou pra Adopt-me. Eu só tô ajudando. Então, a gente já tá te seguindo. Ah, acho que ela foi uma das que mandou lá no... Lá o... Então, já estamos te seguindo. Ah, ela foi uma que mandou... Não, pera, não vi. E me aceita. Não posso aceitar. ArmyBR2021. É seguir. Army. Ai, gente, sou muito longa nessa fase. 2021. Eu vou tentar sem shift. Pra que... ArmyBR... Foi? Não achei. O que eu escrevi de errado? Escreveu arme direito? Uhum. Acho que sim. Sabe o que é difícil descobrir se eu escrevi direito? Arme BR 2021. Arme com M. Armi, né? Você vai na Adopt-me? Vou sim na Adopt-me. Eu só que... Não achei. Iniciando nesse jogo. Arme BR 2021, não achei. Maria Clara 22471.
Maria Clara. Eu só tô nesse mapa aqui porque eu iniciei nele, tá? Ai, morri. Ops, já perdi. 22, 4, 7. Mari, lembra de mim? Eu era aquela sopia que tava jogando com vocês. KKKKK. Ai, gente, não fala sopia. Neonite. Para. Ai, essa que eu... Ai, desculpa, gente. Só que eu tenho uma menina na minha sala que também se chama Sopia. Ela é Sofia. É, gente. Só que aí eu tenho outra Sofia, que é com F. Não com PH. Aí, pra diferenciar quem eu e minha mãe está falando, a gente fala Sopia e Sofia. Ali, é Mari, eu vou te seguir aqui, tá? É Mari, não é Mate, não? Mari. Ah, tá, só que eu acredito Mate aqui. Isso. Mari Bra. E eu vou jogar em server VIP na Adopt Me, só que eu vou mandar o link lá no YouTube. Aí que viu, ó, a Mari tá no... Tá aqui, deve ser o YouTube da mãe. Ai, agora. Morri. Deixa eu morrer aqui. Pronto, Mari, a gente tá te seguindo. Meu nome é Ana Júlia, de verdade, mas eu coloquei que... Sofia, viu? Tá vendo? Não. A gente entendeu. Cadê a Sofia? Então a gente pode chamar de Sofia, viu? Ela ficou ofendida. Isso é bom. Tá, gente, mas pode ter outra Sofia, sim. Elas só fazem isso porque elas querem fazer diferença entre as Sofias da sala. Isso aí. Ó, gente, link do meu server VIP e eu vou jogar nele. Então, quem puder entrar. Que isso, gente? Meu pai veio aqui e começou e mandou um áudio. Não, olha só, Sofia. A gente já é amigo, ó. Quer dizer, Sofia não. É a Ana Júlia. Já é amiga. Então já pode entrar lá, né? Não é? Sim, a Sofia, a gente já era amiga. Ah, gente. Ela tava até no CFV pra jogar comigo hoje. Então eu deixo o link lá no YouTube. É só vocês irem lá no YouTube pegar. E se quiser pode voltar. Se quiser pode ficar por lá mesmo. Mari me adiciona. Deixa eu ver Bianca. Cadê Bianca? Bora, Bianca. Cadê Bianca? Não, eu fazendo parkour dentro do prédio, Bianca. Né? Bianca... A, M, não. Ai, eu não quero mostrar o inventário porque tem pet nenhum que eu vou fazer. Então não mostra. Então, peraí, deixa eu só pegar algum pet aqui pra mim. Aleatoriamente. Ele está te escutando, tá? Exatamente. É. Pode falar isso, inclusive. É, pode falar em voz alta. Gente, olha só, a gente corre o risco de ser banido em algum momento aqui do TikTok. É, meu pai tá falando é, isso, tá lembrando mas... isso, só que ele tem vergonha de falar. É. Aí vocês podem ir lá, vai lá no YouTube e aí segue lá também. Aproveita, né? Aproveita já, tá aberto lá o live. Eu vou tentar fazer vídeo também, tá? Olha só, YouTube. Bianca, estamos te seguindo. Isso aí. Vai lá. Você pode me dar algum pet FR, por favor? Eu não tenho Robux. Eu não tenho nem pet FR, eu só tenho R. Não vai rolar, Camila. Isso aí, que eu só tenho R. Mari, sou sua amiga, mas você não me deixa entrar. Opa, como assim? Oxe, gente, só Mariana. Tá. Oi, fala aí. Meu nome é Cecília, _8. Já falou do sorteio aqui. Cecília, ainda não temos. Ainda não. Que a gente tem que fazer o vídeo no YouTube e no TikTok. Não, não fez nenhum. É. Cadê a boina que eu tô? Gente, a boina sumiu. Cadê a Cecília? Mostra o link ali pro povo entrar aqui. É o Roblox Samari, tá no meu perfil. Ah, mostra aí na tela do celular. Ah, mas já... Não precisa deixar. Cadê o meu link? Não tem meu link aqui. Ah, tá. Tá aberto já. Ó, Roblox Samari. É só ir... Ah, tá, né? Eu posso fazer o tutorial. Dá aqui o celular, por favor. Tá, seja o nome do TikTok. E vai ter esse botão no YouTube e você só clica. E pronto, vai estar lá no YouTube. E o link do server VIP tá aqui no YouTube. O povo não... Pronto. Foi? Foi. Agora ajeita, a gente. Isso, peraí, gente, que eu já tirei do lugar tudo aqui. Tá, pronto. Foi, vamos lá. Me fala seu nick. Mari123242.
Mari, você quer preguiça que voa? Ah, pode ser. Espera, pô. Maria Blocks 122. Você pode mandar pra gente o seu nick. Aí a gente te segue. Fica não, mais fácil. Meu negócio não é... Meu perfil não é aberto. Eu tô em server VIP. Então não adianta dar. Mais seguir? Adianta, só que eles têm que ir lá pegar o então link. Então eu tô fazendo o que aqui? E se der, depois eu vou lá em server público, né? Se o povo não ir lá no YouTube pegar o link. Ah, eu acho que começa no público. Não, mas eu já tô no VIP. Ah, tu já tá no VIP. Aqui, ó, olha tanta gente. Então, mas olha só. E esse aqui... É o dá link. Pra digitar, não? Dá, só que aí eles vão ter que copiar. Oi, tá. Oi, tia. Oi, Mari. Ai, ah, oi. Correr. Oi, quem povo. É Lucas? Lucas? Gente, posso fazer uma pergunta? Cadê a boina? Maria, por que mais? O que mais? O que mais o quê? Não ai, sei. Achei a boina finalmente. Você mandou? Sim, Cecília. Oi. Mari, pode amizade? Amizade não dá mais, Isa. Isso aí. Quer dizer, por enquanto, né? Vou combinar. Alice, oi. Oi. Mari, tem como entrar no VIP sem Robux? Sim, gente, não precisa de Robux, você só precisa ir lá no YouTube pegar o link. Tá no chat, Mari, ao vivo. Não tá indo. Você joga em celular? Se jogar em celular, vai ser um pouquinho mais difícil. Mari, estava com 285 Robux, aí fechou o Roblox e eu entrei de novo, aí fiquei com zero, porque... Oxi. Como assim, gente? Faz uma reclamação lá. É, tem como fazer. É, outro dia a gente viu também uma pessoa que tinha comprado e não aparecia. É... Aí ela fez uma reclamação. Sim, é só você ir procurar suporte Roblox. Mas eu vi que você tem 199 amigos. Opa! Tu então alguém certo? Deixou de ser amigo aí outro dia. Eu tenho 199? Não tenho! Aquariana 500, a gente já tá te seguindo. Meu Deus, seu nick é muito grande, fala devagar. Fala devagar. Mário, 1, 2, 3, 2, 4, 2. Se fosse o bloco, só Mário. Mário, eu tô indo, tá? Tá indo aonde, gente? Oxe. Mário, adiciona minha amiga, a Lilica. É assim mesmo, Maria Clara? Então... Lilica Teixe. Ah, eu acho melhor a gente deixar 199. Lilica Teixe. Porque senão vai ficar indo pra outras pessoas. Pô, mas ela foi lá, se deu o trabalho de ir lá procurar. Né? Quero te dar presente. Cadê? Eu quero pegar a pessoa aqui. E pessoa, pede em trade, pessoa. Eu tô com a Liana. Lilica. Será que é assim mesmo, Maria Clara? É, tem uma Lilica assim, bem escrita desse jeito. Pera, mamãe. A gente vai seguir ela. Ela, eu acho que ela tinha dito que tava... Oh. Qual o teu link? Tá lá no YouTube. Mari, me adiciona, por favor. Não eu posso amo seus vídeos, eu quero jogar seguir. Com você. Então, mas foi, acho que foi a Alice que falou que tu tinha lá uma vaguinha, não foi? Então, só que aí você já aceitou outra, né? Eu não aceitei ninguém, meu amor. Eu tô seguindo uma pessoa. Ah, tá. Só comigo. É tudo junto, já foi, Maria Clara. Já estamos seguindo a Lilica. Me adiciona no Roblox. Panda Lara 96. É só seguir, a gente vai te seguir, gente. Tá? Deixa eu ver a Panda Lara. É só seguir, Panda não Lara. Tem mais espaço. E esse 199. Gente, por que vocês têm agora essa fissura por panda? É. É que panda é fofo, né? É, e também existe aquela mensagem de panda lá com 1 milhão de inscritos, mamãe. Ah, eu não sei. Natasha Panda. Natasha Panda, né? A fissura é da Natasha e todo mundo acabou ficando na fissura. Ó, pera. Não vou procurar ela, não. Então, vamos lá. Panda Lara. Vai lá, estamos te seguindo. Ah, gostei, olha só que fofo. É, que fofinha, depois eu roubo sua tudo. Ah. Sério, se vocês forem no Alice favoritos. Alice 93476. Alice linda. Mari Brás. Não entendi, Esther. É uma pergunta? Gente, não. A Natasha Panda tá você online. Você é Manu Mine Girl. Y do Rock. Ela tá chapando tá online. E ela, ó, pra provar que ela é famosa. Ela tá online.
Se eu entrar no jogo dela. Ah, todo mundo vai amar. Eu quero. Gente, mas aí tu vai entrar no jogo dela, ela vai sair do teu VIP. Cadê? Olha só, vamos lá. Vamos Mari, ver você faz FR Neon daqui a pouco? Sim. Sim, é a ideia hoje. Sim, hoje é o. A Flávia disse que não tá conseguindo. Não tá conseguindo com. Não é a Flávia, gente. Não é a Flávia, não. É a Mari também. É, não tá conseguindo com o link. Você joga no celular? Não achei. Não achou o quê? A Ana Luísa também não achou. Peraí, gente. Eu vou lá colocar o link de novo. Vamos lá. Oi, Mari. Disse a Daiane. Oi. Oi. Eu queria jogar com vocês, por favor. Vocês podem me adicionar? Então, a gente não pode adicionar. A gente pode seguir. Oi? Nada. Por que a minha voz apareceu lá? Estranho. Nada. Deixa aconteceu. Eu catar essas pessoas que estão aqui pra gente seguir. Pera. A Daiane que deu oi, oi, oi. Oi. Maria Roblox 122. Tem esse underline? Tem esse arroba? Maria. Peraí, gente, eu com o meu próprio negócio. Maria Blocks. Não posso ADD, gente. 1, 2, 2. Pera, eu tô tentando. A gente vai te seguir, tá? Vai adiantar? Eu tô tentando mandar o link aqui no chat do. Ah, gente, a gente vai tentar mandar o link aqui, ó. É. Tem como adicionar? Aonde? Pera, vou tentar adicionar a descrição. Aqui, ó. Tem como adicionar a descrição. Ah, legal. Deixa eu colocar aqui o link. Aqui, gente. O link do server... Alteração salva. O link do server tá lá na descrição do YouTube. Ó. Aí fica aqui o link do server. Pô, maneiro, hein? Gostei. Tá, agora melhorou, gente. Sim, agora tá mais profissional a bagaça. Que profissional a bagaça, ok. Alice, sua vez. Alice linda. Ah, não. Olha o unicórnio mega neon. Que chique. Cadê? Ó, ah, eu adoro unicórnio. Mariana não morde amores, não. É, eu prefiro muito mais Frost. Ah, não vai dizer que o Frost é bonito. Ai, gente, eu cliquei no negócio. Meu Deus, mamãe. Vai dizer que o Frost é bonito. Eu gosto do... Do unicórnio, né? Unicórnio. Ah, sim, mas você também ama a Ilhama. Ah, eu gosto da Ilhama também. O homem quer muito ver a Ilhama Neon, só que... Todo mundo que tem a Ilhama Neon nunca mostra. Não, não é que não mostra. Ai, meu Deus, eu tô clicando no mesmo lugar. Meu Deus do céu. Não, é eu aqui, odeio mamãe. O celular. Eu odeio. Odeio e fazer aí, isso no celular. Pronto. Caramba, eu vou no negócio lá de retornar. Coitada, minha mãe. É, chato isso. Mas eu tô aqui pra ajudar, Mari, né? Porque eu sou assessora especial pra assuntos especiais. Pronto, agora é, vai, Alice. Sim. Olha só, tenho 27 mensagens pra ler. Como é que eu vou fazer isso agora? Aqui, eu também amo Frost, Mari. Ó, viu? A Mari falou que também ama Frost. Eu também amo Frost, é muito bom. Mari, a minha, a você... Cheguei, tá lindas. Carregando. Aí o Johnny lá, gente. Bom. Que isso? Vou para... Me aceita, meu nick é... Gente, Manu. Manu caprichou nesse link. DK. CJ. Quem? SK. Fala oi pra você. DDO. WK. Buscar. Amém. Que dê certo. Oxe, tem alguém que você tava aceitando. Quem é a Alice? É a Lilica? Não, tem uma Alice também. Aqui. Fala oi pra ver se tá atrasado. Ela não quer me devolver. Quem que não quer devolver o que a gente devolve? Aqui a Tamir está falando que é a Alice. Que a Alice roubou ela. Gente, devolve que é feio pegar o pet dos outros. Pronto, olha só. Esse Manu, estamos te seguindo. Vamos lá, continuando. Tia... Tô com você, amo o Uni. Ah, Alice, viu? Isso aí, Alice, eu adoro o Uni. Então, aquele que era montar, vai lindinho ele. Mas eu não sei se tem ainda, Mariana. Nossa, tem o voável. Ah,
Ai, não, era o voável que eu gostava, né? Tia, eu tô com você. Bom, foi lá a Alice, falou que concorda comigo, viu? Das minhas. Aí chegou a Roblox, o Maísa. Oi, Maísa, como é que vai? Oi! Ana Laura chegou também. Alguém tem coruja? Tá perguntando o mundo da Lu. Ai, eu tô rolando treta. Aqui. Alice, isso que não tá no jogo. Tá por rolando que, treta. O que que tá acontecendo aí? Aqui, ó. A Alice não quer devolver pra ela. Ah, não é a mesma Alice, viu? Não é a mesma Alice. Olha a Valentina, entrou lá super animada. Mari! Oi! E a Alice mandou uns unicórnios pra gente. Ah, eu quero unicórnio. Pi. Oi. Ah, era oi, não era pi. Oi. Oi. Eu não tenho YouTube, porque meu... Ops. Peraí. Tem uma mão no vídeo, não se assustem, é isso mesmo. É, só que eu não tenho. Eu não tenho YouTube, porque meu celular é kid. Por favor, coloca fechado aqui na live, por favor. É só que eu não tenho como colocar na live. Me dá pet R. Não. Como entro? Perguntou a Ana. Eu tenho que mandar o link. Tá lá o link do... No Lorena. No Lorena. No Lorena. Lorolena. Lorena, Lorena. O que você troca pro Castor FR? Pera, a gente vai ter que fazer um negócio. Então, tem a Isa que tá pedindo aqui amizade. Isa, a gente pode seguir. Não entendi, gente. Tá certo. Peraí, que eu tô fazendo um negócio. Isabel. Opa, deu ruim aqui. Não, é só que eu tô mexendo no YouTube. Não consigo entrar no cérebro, mas alguém falou. Não está funcionando, Mari. Calma! A menina disse que tá no computador, a Luciane. Então, eu tô tentando colocar pra aqui pra conseguir. Ah, vamos pro público, gente. Vai ficar mais fácil. Não, mas aí a gente vai reclamar, mamãe. Por quê? Porque não tem o mesmo espaço. Ah, entendi. Tá, desculpe. Tudo bem, eu acho que eu vou pro YouTube mesmo. Pro YouTube? Pro YouTube... Não, Isa, eu tô tentando te buscar aqui, tá? Peraí. Eu pretendo ir pro público mesmo, senão vai ter gente que não vai conseguir entrar. É, pois é. Então, Isa, a gente tá te seguindo, menina. Vai lá. É. Qual é o seu nick? Mari, 123-242. Eu tô tentando resolver. No Lorena, qual é o seu nick? Mais uma pergunta. É, gente, eu vou pro público. Me adiciona. Não posso adicionar. Que... Então, a gente vai te seguir, tá? Tá, a gente, tô indo pro público. Ai, vai pro público, que eu tenho pena de que não vai poder entrar. Pronto, ó, tô no público. Mas hoje é quinta-feira, gente. Hoje, de repente, o povo... Ó, agora vai você lá. Você tá em server VIP, não mais. Isso, agora quem tá no YouTube, manda aí o nick pra gente seguir. Isso aí. Tô entrando em server público. Pra todo mundo poder entrar. Ai, me vieram 11 máscaras, mamãe. Ai, aonde? Cadê? Aqui, ó. Ai, que fofo. Muito obrigada pelas máscaras. Obrigada, Jojo. São 11 máscaras. Acho que ela gastou 11 reais, mamãe. Meu Deus, eu tô chocada, passada. Gente, ai, pera, mostrei. O que tu mostrou? Ah, tu mostrou. Gente, não repara não, tá? Ela mostrou algo que ela não deveria mostrar. Eu peguei a Kimbin. Alice linda, a gente já tá te seguindo. Ai, eita, buguei. Joana mandou. Ah, que lindas máscaras. Como que entra no jogo? A gente te segue, manda o nick. Que eu a gente vou tem seguir. Tanto nick aqui que eu tô assustada. Que eu vou seguir. Fefe Doce. E tem um oi. Lobinha. Oi. Fefe Doce. Gostei. Fefe Doce. Eu vou tentar entrar em um server que tenha menos pessoas, porque eu acho que ninguém conseguiu entrar. Dois. É, aí tá ficando ruim, né? Muito chatinho. Tá, aqui tem... tá, eu vou entrar no server que dá pra entrar 8 pessoas. Ai, meu Deus do céu. Corre lá, gente. Tá, tô entrando já. Fefe Doce, estamos te seguindo. Corre lá pra ver se consegue entrar logo. Dada Carmo. Estou entrando. Dada Carmo, estamos te seguindo. Ai, gente, não repara não, tá? É maluquice. É, que a pessoa tá meio transtornada. Agora aqui, vamos lá. Vamos lá. Qual o seu nick? Mari, 123-242. Ali nós temos... Dadá já foi. Ai, gente, eu queria muito mostrar a Jujuba pra vocês. Vocês querem que eu mostre a Jujuba?
Jujuba é a gata, gente. É, pra quem não sabe. Quem é a Jujuba? Essa que era a próxima pergunta, né? Jujuba é minha gata. Ela tá ali sentada, né? Ela tá aqui me acompanhando, na verdade. Porque ela é... Ela só tem... Ela só se diz que ela é das pessoas. Mas quem cuida sou eu. Então, ela... Ela me adotou. Na verdade, é porque você tá comigo. Não interessa. Vocês dão... Não, ó, mostra a Jujuba, falou a Lubinha. Ah, eu vou mostrar. De verdade. Meu nick é Manu Youtuber. Oi, Jujuba de Júlia. Tá dizendo que, você, que o jogo tá cheio. Então, gente, eu disse que era melhor no server VIP, mas o link não tava funcionando. Então, tive que entrar em server público. Quem é a Pandinha? Pandinha tá mandando só umas interrogações. Oi. Oi. Pandinha, lá no YouTube. Aqui, ó. Manu Youtuber, né? Era Manu... Nossa, tem já 3 links, pera. 3 links. Youtuber 41. Ah, digitei 41. Vou ter que digitar tudo de novo. Ah, que vontade de chorar. Ai, gente, tá tudo. Que aqui, gente, tem 450 computadores essa casa. Mas acontece que eu estou no celular, aí o celular não facilita. Você poderia ir pelo computador, não? Não, melhor não. É muita informação. Eu não tenho condição. Youtuber 41. Pronto, achei. Uhul. Vai lá, entra lá, Manu, tenta lá. Às vezes tá cheio, às vezes sai gente. Júlia, vamos lá, Júlia. Juju, cadê? Julia 03 0912. Ai, gente, botei 08. Tô tentando arrumar aqui pra mamãe. Pronto. Ih. Então, mas eu preciso ler o comentário do negócio. Ah, é verdade, deixa. Não tem condição. Tá, pronto, gente. Nada aconteceu. Mari 123242. Manda aqui no chat. Ah, boa. Tá, gente, pedi negócio vai, aqui. Vai descer como Marta aí, tá? É, vai descer como Marta. Mari, um, só que eu tô na conta três, do menino. 242. Mari, a avó. Cadê? É Mari 123242. Pronto, manda. Oi, gente. Aparece a Marta aí dando nick. Você vai no Tower? Vocês aqui. Querem que eu vá pro Tower? Júlia, estamos te seguindo. Vai lá. Vamos ver quem mais. Que fofa, a Isa adorou a Jujuba. Ai, obrigada. É, tia, eu tô na live no YouTube. Meu nick é Bia. Ah, vamos lá, vou pegar aqui, Bia. Tá, pronto, eu coloquei o meu nick também lá na descrição. Fofa. Lembra de mim? Eu um, abri dois, o laço e lembro. Que horas que tu vai fazer aí o pet, Mariana? Conta pra gente. Se eu fizer agora. Não, ainda não. Ainda não? Fazer suspense? Ah, eu faço. Dun, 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 dun. Então já sei, eu mostro qual pet eu vou fazer agora. Isso, mostra o pet pra depois a gente fazer. Eu acho fazer. Que o povo já descobriu. Sim, né? Porque tinha mostrado cantar. É verdade. E, gente, eu vou fazer... Vai lá. Eu vou fazer koala neon. Eu já tenho 4 e todos estão adultos. É full grown, porque eu coloquei... Bia fofa, é, não, a gente já tá lá te seguindo. Vai lá. Ó, eu já tô com todos. Eu tenho FR, você não vai ser nenhum FR. Meu primeiro neon FR, mamãe. Que emoção. Ah, que fofo. A minha já tem aqui um koala FR. Cadê? FR, olha como é que é neon ele, mamãe. Ai, cadê? Ai, eu adorei ele. Ai, eu adorei o tênisinho também. Ah, eu tenho tênisinho, depois a gente coloca ele. Maria Clara. Olha o ovinho. Maria Clara. Ai, eu já escolhi até o nome dele, vai ser Mr. Nível, que eu coloquei no primeiro negócio aqui que eu cuidei. 3Y. Mr. Nível, o creminho que a vovó usa. Ah, creminho de todas as vovós, é tá? Verdade, todas as vovós usam esse creminho. Mr. Nível. Mandaram um oi aqui pra live. Oi. Oi, ali, ó. Oi, live. Ela gato voador. Voladora.
É ligado, voador. Pronto, Maria Clara, a gente tá te seguindo. Cadê agora a Renata? Oi! 2007-11. Renasceu em 2007 e é de novembro. Não, tipo, eu aqui super vibrada. Mas, gente, eu tô chegando à conclusão. Eu adorei a roupinha dela, olha só. Ah, eu tenho ela, mamãe. Ai, eu adorei. Aqui, ó. Cadê? Estou nas duas lives, a Maísa falou. Ai, obrigada. Cadê? Camisas. Não tô conseguindo entrar no computador. Ah, eu tenho. A Mari não conseguiu ainda. Ai, eu gostei da camiseta da pizza. Oxe, parece que eu pedi. Não conseguiu o quê? Não tá conseguindo, ó. Essa aqui é a Mari. Gente, eu já fui. É Mari. A gente tá no server VIP. Não é mais o server VIP, né? Não, então, é tá no server público. E se não conseguir entrar e aparecer o server tá cheio, é porque eu tô em público, né, gente? Qual o nick de vocês? Mari 123242. Sim, minha mãe não tem conta, mas um dia ela vai ter. Mari, tem algum koala adulto de sobra? Não, não. Só tenho koala adolescente. Qual de é o sobra. Nome do seu canal? O nome do canal é Roblox. Sim, Mari. E não é. Ó, gente, pera, eu vou mostrar. Ó, Roblox Mari. Como que é? Opa, peraí, não. TikTok. Tá. Como é que entra? Vai ter meu perfil e aí vai ter esse símbolozinho do YouTube. Vocês vão clicar e tá aqui o meu canal. Eu só clica na Mari. Ah, mas o problema então da Mari é o computador. Não, não é o computador. Mari, mas pode entrar pelo celular também, ela tá no público. Sim, agora eu tô no público. Ó, a Duda Gasta tá dizendo que tô vendo pelo YouTube. Aí eu acho que a qualidade do YouTube é melhor, né? É, mas vocês podem ver por aqui também. É, não, consegue ver por aqui também. Vamos lá, quem mais? Meu nick é Naruto. Acho que a gente já tá te seguindo. Deixa eu ver. Sobes com ser Naruto. No. Oi. Cadê? Naruto BR. Jujuba, não derruba nada aí. Parece que esse cara é otaku. Esse cara eu não sei, porque tem mulher que também é otaku. O que é isso? Do que você trata? É pessoa muito viciada em anime. E o que seria anime? Anime é um desenho animado de um... Pô, não troco mais Just Trade. Agora ah, eu tenho trauma. Olha só que bonitinho, adorei o cabelo. Olha. Naruto BR 2021. Pronto, foi. Estamos seguindo, mas é Davi, né? Pelo jeito. Trade. Tem como entrar? Você troca o quê por canguru FR? Então, eu já tenho canguru R. Qual é o seu nick? Acabei de entrar na live. É Mari 123 242. Mari, você tem. É a Isa que. A Isa foi que falou desde cedo. Mari, você tem 199 amigos. Pode me aceitar, por favor. Tá, vamos, Isa. Vamos, não quer. Tá bom, vai. Para. Isa, cadê teu nick? Fala pra gente. Objetia. Bia. Por que objetinho? Sei lá. Cadê a Isa? Olha, ela tá rindo agora. Acho justo, Isa. Foi ela que foi lá, olhou. Posso fazer uma casa parecida? Ai, a sua, por favor? Só me se responde. Inspira, só se inspira. Gente, pode, como é que pode? Essa vida nada se cria. Não é verdade, se copia. Deixa eu ver. Larissa Oficial 08. Peraí, Larissa. Pera. Tamo indo esse já. Carrinho. Larissa. Não, uma trade totalmente injusta, né? Ai, não façam isso. Depois as crianças ficam chorando. É verdade, né? Oficial. Não, coloquei tipo um Shiba. Ela vai tirar a Uni. Ela vai tirar a Uni, gente. Tô preparada pra ver esse momento? Eu disse. Ela fez bem. Ela fez muito bem. Muito bem, parabéns. Bem. Eu gostei. Mas depois eu não vou trocar, porque vai que um dia eu consiga... Não. Vai que um dia eu consiga... Ah, era presente. Eu sou muito boa. Ah, boa. Ai. É, pede trade. Foi, de Larissa. Novo, era pra gente, eu ó, acho. Pedro 123 Lucas. Mari, me dá um pet, eu tenho um ovo pra trocar. Eu tenho uma lhama igual, então. Ai, eu amo lhama. Aqui, aluno, ó, já sei, vamos fazer uma trade totalmente... O quê? Olha lá, hein. Não, eu falei totalmente injusta, mas é uma... Ah, não gosto de coisa injusta. Não é mais injusta, mamãe, calma. Ah, tá. Então, troca o cara morrer no Antártica agora. Eu sou muito linda. Ai, que bonito, Pedro. Adorei. Será que ela vai trocar? Mamãe.
mãe, isso vale. Quem chora, gente? Davi não chora, para com isso. É fofinho, peraí. A gente já tá te seguindo. Nossa, sem coragem. Hi, Lorena. Tô brincando. Hi, Lorena, como é que vai? Cadê? Yasmin. Ai, aqui a menina do presente. Peraí, Yasmin. Coitada, desculpa. Yasmin, beijo. A mãe me dá uma beija por um conejo. Que beijo? Que é? Aqui, ó. Alguém me dá uma beija por um conejo. Gente, é bom porque eu fico atualizada, né? E essas coisas mudam todo dia, né? Yasmin. Ai, tá, eu adorei o cabelo da Yasmin. Eu tenho esse cabelo. Nossa, o cabelo é maravilhoso. Pronto, colocar. Yasmin, a gente tá te seguindo. Ai, como eu sou muito estranha, eu vou colocar. Então, Mari, não é mais VIP. A gente tá num público agora. É. Porque tinha muita gente que não tava conseguindo entrar. Ah, tá. Por um... Então. Ai, cadê a Lorena chorando com muita força. Por que choras, Lorena? Por favor, não chora. Maria Clara, Emari 123242. Que ovelhinha? Renata, eu tô te seguindo. Você pode me adicionar? O seu server tá cheio. Meu nick é. Então. Tá, seu nick é. É Rê, né? Ela mandou antes. Rê, a gente vai ter que esperar um pouquinho, né? Pra ver se consegue entrar, né? Uhum. Tem que esperar. Fé. Um dia alguém vai. Chora, quem chora? Davi chorando mais uma vez, também não tô entendendo. Davi, para de chorar, criança. Pra trocar. Qual o seu nick? Mari 123242. Lorena disse me aceita. Não posso aceitar, só seguir. Então, Lorena. E tem outra pessoa aqui. Meu nick é Yasmin Cerqueira. Peraí, Yasmin. Masa. Cadê a Isa, gente? Ela falou que queria ser amiga, não sei o quê. Ô, Mariano, o que tu quer de mim? Já falei que eu sou Jona e ninguém chega em mim. Ô, Marretona, o que tu quer de mim? Quem conhece o rap da Natasha Panda? Eu! Não, mas escutou uma vez, não com escutou? Certeza. Uma vez? Pelo amor de Deus. Tu acha que eu tô aonde enquanto tu tá ouvindo essas coisas, né? Ai, é verdade, não achei muito. Eu não achei, Yasmin. Peraí, eu tô tentando fazer um negócio aqui. Tô tentando mexer o mouse. Yasmin, clica algum lugar aí. No... Aí, então, agora vai. Ah, foi, mouse. Agora eu quero colocar. É que ele fica. O Yasmin, eu não tô te achando, filho. Ah, Natasha Panda, o que tu quer de mim? Já falei que eu sou viciada em você, eu gosto do seu vídeo. Aqui. Não aparece nada nem ninguém. Ali, Sofia pediu alguma coisa. Ele enviou uma solicitação de. Ih, eu não te achei, Sofia. Aqui, posso colocar a paródia? Me dá seu. O que é aquilo ali? Um pintinho? Não tem como dar pintinho. Me adiciona depois, por favor, pra nós jogar. Posso colocar o rap meu da nick na... é... Não posso adicionar. Posso colocar o rap da Natasha Panda? Não, vai ficar a nossa voz, vai ficar uma maior confusão. Tá bom, então deixa. Você me responde, poxa, meu nick é. Fala, Milena, o que é a pergunta? Como eu entro no seu jogo? Tá o povo pedindo rap, mamãe. Eu tô chorando. Me adiciona. Não, olha só, Davi. Eu te. A gente tá te seguindo, a gente não pode convidar, porque eu tenho 200, na verdade tem 199, mas esse lugar está reservado para a Isa, que descobriu que tem 199. Que isso, gente? Esse trouxe... Porque nem nós sabíamos que ela tinha 199. Sim, é só que às vezes alguém me tira de aí a Isa descobriu e aí, por favor, me adiciona. Não Isa, sei. A gente tá esperando o teu nick, manda aí. Você não manda. Olha, ele entrou. Ah, ele é tudo bom. Tudo bom. Como joga com vocês? Manda o nick, a gente te segue. E aí vai lá em seguidores e busca a Mariana. E, gente, eu dá vou... Dá pra entrar no server? Sim, é público. Gente, pera. Ah, agora sim. Peraí, para tudo. Isa mandou pra gente ser amigo. Eu faço com ela, Neon. Agora? Não é pra fazer agora? Mas é o Koala que vai fazer, Neon. Ah, legal, hein? Peraí, deixa eu aceitar a Isabelle aqui. Depois a gente vai lá fazer? Vamos. Então, agora sim vai ser o momento de fazer o Koala Neon. Eu já vou indo pro lugar. Isabelle, Johnny, estamos... Peraí, deixa eu achar. Aqui é Alice na minha cabeça. Cadê a Isabelle? Isabelle. A gente aqui, já tá ó. Seguindo. Eu vou e fazer. Agora a gente vai aceitar como amigo. Eu vou lá fazer o Koala Neon. Cadê? Não foi? Foi. Pronto, Isa. Tá feito.
Agora sim, eu vou fazer, é um momento. Pronto, pronto, pronto. É, por favor, me aceita. Já foi, Isa, filha, vai lá. Coloquei um. Ah, ela botou. Eu já tô fazendo, mamãe. Ah, então aqui no YouTube o povo parou. A Flávia chorou. Mais Jujubinho um. Jujubinho oficial, me segue, por favor, quero jogar. A gente já tá fazendo isso, não tá? Jujubinho oficial 02. Jujubinha. Não é tu, filha. É outra Jujubinha. Eu já tô fazendo com ela neon. Jujubinha. E o quarto neon, mamãe? Cadê? Vamos lá. Vou colocar o último. Ai, gente, olha que lindo. Vou colocar o último. Ai, meu Deus. Para que eu tire, Jujuba. Olha, tá acontecendo a mágica. Ah. Ai, o pala neon, mamãe. Ai, eu tenho ele neon, meu Deus. Ai, ele é muito lindo. Montei. Ai, eu adoro. Vamos vestir ele. Ai, cadê a Jujubinha? Peraí, eu perdi a Jujubinha. Roubaram meu pet! Qual? O teu koala novo? Seus ladrões. Gente, não pega não, pelo amor de Deus. Seus ladrõezinhos. Não, não é pra pegar, não. Tá, é só emprestado. Devolve. Pelo amor de Deus. Ai, meu neon FE. Tem F. Meu coração tá batendo forte aqui. Ai, que triste. Triste não, que feliz. É, pois é, triste é muito, né? É muito pra mim. Olha, a Lilia tá lá no YouTube também. Meu Deus. Vai, Mari. Ai, eu tô jogando, tá sendo certo. Muito então, feliz. Olha lá. Conseguiu, a Mari conseguiu. Estou entrando. E a Maria Clara, a gente tá te seguindo. Vai lá. Cadê o Koala? Já roubaram o Koala. Aí, ó, a Isa tá lá comemorando. Mari, o cérebro tá cheio. E entra no mesmo jeito pelo celular? Sim. Entra pelo mesmo jeito pelo celular. Lorena chorando. Por que que a Lorena tá chorando? Agora ninguém me rouba. Não chora, Lorena. Mamãe, agora ninguém me rouba. Por quê? Eu tô voando. Ai, gente, olha só. Adorei ele. Olha que bonitinho. Ai, gente, eu tô só apaixonada por um... Oh! O que que é isso? Me roubaram de novo. Ah, não, tá aqui. Ninguém corre, corre. Ai, pera, eu fui na parede. Pera, não. Catarina não. Chorando também, com lenço. Meu Deus, o celular tá resfriado. É, qual o seu nick? Mari 123242. Emanuele disse que quer jogar. Vai, manda aí o nick. É, manda o nick. Olha que cachorro. Temos mais outra Jujubinha. Cecília underline 8. Peraí, Cecília. Já vamos seguir. Você acha que eu compro esse negocinho que fica atrás do pet? Negocinho que fica atrás do pet. Aham. Uhum. Como seria o negocinho? Aqui, seria, olha o pra negocinho? Tela. Esse videogame aqui. Aí eu já não quero um controle. Ai, eu já tenho. Peraí, o que é isso? Nossa. Mas que é isso? Você custa tenho quanto? Isso é caro? Não, é bom. O videogame é caro. Custa 500 de dinheiro. Nossa. Só. Cecília underline 8. A gente já tá te seguindo. Eu vou comprar esse tênis amarelo de 150. Jujubinha. Comprei. Jujubinha. Eu sou Maria Gastadeira. Maria Gastadeira. Ai, meu Deus. Eu sou o Atanasha. É, depois ela passa o dia inteiro jogando mesmo, né? É, não, né? O dia inteiro eu não, recupero, né? Eu recupero. Ela passa tudo amanhã isso. Estudando, pelo menos é o que dizem. Sim, eu passo amanhã estudando. Jujubinha G.O. Estamos seguindo. Eu adoro esse nariz de palhaço. Sério? Ai, eu tô mandando. Adriele, olha, tem mais uma pessoa chorando que tá cheio. Ah, tchau, você dá live. Por quê? Volta aqui, menina. Lorena, volta. Por que que ela vai sair? Cadê? Tem mais alguém chorando. A Flávia continua chorando. Não conseguiu entrar. Oi, Mari. Falou a Manu. Eu tô a Dedé. Ah, a Manu tava na outra live. Quero jogar. Meu nick é Ursinha Games. Então vamos lá. Eu primeiro vou adicionar aqui a Andriele. Gostou do desenho que eu fiz? Sim, aquela do desenho que eu postei, mamãe. Ai, eu adorei o desenho. Com dois is, Andriele? Tá, pronto, acertei. Calma. Tava me xingando ali. Eu tô adicionando Isabelle Gênio 123. Eu tô adicionando, minha filha. Andri Panda. Andri Panda. 12. Ah, tá, pra trocar, né? Pera. O que é pra
mim colocar. O que, que você quer? Você tem bicho pra me dar? Não. Bom, na verdade eu tenho, mas vai ser um dingo. Tudo bem? Gente, muito lento esse negócio aqui, no meu telefone. Também na internet. Tá segurando uma live, mamãe. Uma não, né? Não, duas lives. Ah, e um não jogo. Não consegui, a Mari não conseguiu. Dá oi aqui pra Manu. Oi, Manu! Ai, gente, Maria Clara também não conseguiu. Fica tá esperando, cheio, gente. Daqui a pouco já dá. Eu vou trocar de server. É, tenta aí, vê se tem um server mais, que, tá, que esteja mais vazio. Quer dizer, que esteja vazio, né? Meu Deus, a net deve estar horrível. É. A net da Xuxa. Que a Xuxa é baixinha. A Xuxa é alta. Não, eu sei, não. Ah. Porque ela chama as pessoas de baixinha. Ah, ela chama de baixinha. Gente, desculpa. Bom, acho que é isso, pelo menos. Gente, não tô conseguindo adicionar ninguém. Porque tá super lento. Entendi. Conseguiu entrar, ó. Viu, gente? Tá abrindo lugares. Manda salve pra Graziele. Salve, Graziele. Ela é de Portugal. Gente, Graziele, tá no Brasil ou tá em Portugal? É. O que troca pro papagaio FR? Ah, pera, papagaio FR. Tá, eu vou falar minha oferta. É uma tartaruga. Agora, eu esqueci o nome disso. Gente, um pinguim. Ah, tá, desculpa. Um grifo R. Um veículo legendário. E algum pet. Ah, e um porco. Eu esqueci o porco. É isso que eu trago. Ah, e essa Janaína. Não, quem? Não é mais a Janaína. Gente, eu não tô conseguindo aceitar meu não telefone é resolver que não vai funcionar mais. Que vai... Cadê a menina voando no pet? Parabéns! Deixa ela, Maria. Demorou, né? Ela quer chamar atenção, só isso. Nossa! Quase caiu também, né? Que atenção é essa? Andri Panda. Isso, eu tô tentando aqui, tá, Andri? Mas ele tá dando problema aqui. Juro que não esqueci. Mas não carrega. Ah, apareceu. A gente já tá te seguindo, menina. Vai lá. É, eu tenho um panda também, cadê? Mas ele não faz nada. Ó, não fala. Ai, cadê o aí ela mandou corações partidos para nós outros. Eu esqueci, cadê o mouse? O quê? Cadê o mouse? Até que o mouse, achei o mouse. Gente, que confusão, como é que vocês entendem isso? Não dá pra entrar, vou sair da live. Não, volta aqui, Letícia. Calma! Lorena calma. Também disse que tá saindo. Tu não ia mudar de server, não? Eu ia, só que aí não tem mais server, eu pego dos meus amigos mesmo. Tá, pera. Pera aí, gente. Não sai não, vamos que a gente tentar. Vai procurar outro. Gente, quinta-feira é um dia muito estranho. Aqui, eu só tenho de 40 pessoas, mas aí só vai entrar 7. É. Porque eu saio, o Tower, ele tirou. E o Tower? Não, aqui tu vai sair do Adult. É. É, tá, não esquece. Então esse? Esse. É o mais vazio. Vamos lá, gente. Vai todo mundo mudando de cena. Isso. Pra gente dar a chance de outra pessoa também entrar. Jogar. Elira 500. Tá, entrei aqui em outro o server. O Nick, Mari 123242. Isso aí. Mari, entra no Tower. Tá pedindo a Maria Clara. Ah, Maria Clara. Meu sonho é ter um papagaio que voa, disse a Mari. Eu coloca também. O link do mapa aqui. O mapa tem link? Tem, só sorry, que tá, gente. O povo tá dizendo que não tá dando certo. Ah, é verdade, ó. Se lembra? É. Eu vou tentar mandar de novo, pera. A live vai travar aí no YouTube, mas calma que eu só tô tentando mandar de novo. Cadê? Deixa eu me localizar primeiro. Aqui, pronto. Tá, agora eu vou tentar lá mandar. Vai lá, ó, gente, tenta lá. Entrei, ó. A Renata conseguiu entrar. Mari 23, que ais. Que isso? Ah, eu me lembro como é que eu tinha feito do server VIP, mamãe. O quê? Eu me lembro para as pessoas entrarem. Gente, eu me lembrei. Ai, agora aleluia. Vocês vão conseguir entrar lá no server VIP do negócio. Peraí que eu tô aqui. Sim, sempre. Acho que foi a Ana Júlia que te ensinou. Olha, coitada da Mari que tinha acabado de entrar. É, a Manu falou que só vai dar pra PC, né? Aí não vai sim. Dar pra quem tá no celular. Mas aí já vai ser mais pessoas. Pronto, gente, consegui. Eu consegui colocar. Tá, e quem tá no TikTok, faz como?
vai lá no YouTube e tenta passar rapidinho no YouTube, gente. Aqui, mostra aí como é que faz. Tá, deixa eu pegar o celular novamente. Opa, não, mostrar a senha não, né? Tá, pera. Deixa eu vir aqui no TikTok. Tá. Vocês vão no meu TikTok e vai ter esse símbolozinho aqui do YouTube. Vocês só vão clicar. Eu fui no lugar errado. E vai direto pro canal. Eu tô indo agora, mas ok. Tá, gente, já tá o link na descrição do YouTube. Ó, a Manu disse que vai ligar o PC pra entrar. Tá. Muito bem, arrasou. Vai lá, Mari. Não chora não, filha. Pega aí o link que tá aí no YouTube. Eu já entrei no meu server. Tá aqui, gente, ó. É só ela pegar o link no YouTube que você já vai poder entrar. Ai, gente, agora sim ficou show, né? Agora. Quero mais, pessoas vão poder entrar. Eu não gosto dessas palmas que ela faz. Tá, gente, eu vou mandar também no chat aqui. E aí, precisa o seguir ou não precisa? Não, não precisa seguir mais. Então, gente, então não perde tempo mandando o nick. É, vai. Vai lá direto no YouTube, pega o link e entra pelo link. Sim. Lá vai ter mais, vai conseguir entrar mais pessoas porque o server é VIP. E mesmo se eu te seguir, não vai dar pra você entrar, então. Olha lá, já tem gente lá, ó. Ei, é a Maria Clara que ela falou pra jogar Tower, essas coisas. Ah, é verdade. É a Maia Clara, no caso. É, não, o nome dela é Maia, mas ela é Maria Clara. Deixa eu ver se dá pra entrar mesmo. Ai, adorei, que agora eu só vou ler comentários. Pede... Ih, Catarina, não dá mais pra gente pedir amizade, ai, filha. Ai, dá pra entrar mesmo, mãe. Ai, que lindo, adorei. Eu tô dando a minha casa. Acho que já fui. Já foi aonde, Rafa? Eu jogo em outro céu. Qual o nome do canal? É só seguir aquele tutorial. Vai lá no TikTok. E vai ter o símbolozinho do YouTube. Vocês só clicam que vai direto pro canal e vai ter a live. Consegui. Uma pessoa que eu não tô aqui. Ih, conseguiu, ó. Ai, gente. Olha só, tem uma pessoa dizendo que não tá conseguindo. Não tem permissão. Por que não tem permissão? Ah, pera. Eu abri. Mas então, uma pessoa conseguiu, gente. Então, pra entrar no server, vai lá no... Vai na... No perfil, né, do TikTok. Ó, gente, de novo, eu vou ensinar. Eu vou ensinar de novo. Eu vou chorar, eu não tenho PC, fica injusto. Ah, mas olha só, é que na verdade a gente já ficou bastante tempo no público, né? Sim. Aí alguns puderam jogar, aí outros estão chorando porque não pode. Ô, gente do celular, gente do celular, tenta por aqui também, ó. Vai ter o símbolozinho do YouTube no TikTok, aí vocês vão clicar e vai direto lá pro canal. Eu vou tentar aqui no celular do meu pai. Vamos ver, me manda oi, tô chorando. Isa, não chora. Oi, porra. Não chora. Entrei, Rafa entrou. É. Gente, eu tô com 102 inscritos no negócio. No negócio é YouTube, gente, tá? Porque negócio não traduz o que, que ela tá olhando aqui na hora. Eu tô chocada. Tá, vou fazer isso. Vai lá, vai dar certo, gente, porque ela conseguiu aqui. Tu tentou pelo celular? Tá conseguindo? Tentando. Ah, tá, tem que cadastrar. Ah, pera, eu tenho uma mania. Eu sei, pelo celular. Gente, pelo celular vai ter... Peraí, eu vou ensinar. Eu posso. Aqui, ó, vai ter esses três pontinhos aqui. A Isabelle lá mandando. Oi, Mari. Ó, vai ter esses três pontinhos. Vocês vão clicar lá embaixo e vai ter solicitar site para computador. Vocês vão clicar nesse troço. Solicitar, tá. Agora vocês vão lá, né, e vão pegar o link. Vai direto pro Google. Vamos ver se agora vai dar. Sou eu que dei 102. O que é 102? Não sei. Tem o computador, mas não sei instalar. Precisa instalar? Não, né? O Roblox precisa instalar. Ah, gente. Ah, só você esperar instalar, calma. Ó, peraí que eu tô conectando aqui a minha conta. Então, quando clica nele, ele já instala automático, né? Não precisa entrar em nada. Vai lá, Johnny. Peraí, gente, eu tô vendo aqui que eu tô conectando no Google. Você tem que conectar primeiro a sua conta no Google. Quem tá no celular faz isso que eu acabei de ensinar. A Maria Clara disse que também não apareceu permissão pra ela entrar. Então, se você tá no celular, você tem que seguir o que tá no negócio. Só que eu não posso mostrar. Vai lá no TikTok rapidinho, só pra ver o que Fernanda eu tô mostrando. Fernanda deu oi. Oi, Fernanda. Oi. Ricardo deu oi. Oi, Ricardo. Oi, Ricardo. Tá, foi. Tá, gente, como eu disse, vocês vão aqui nesses três pontinhos. E vai ter solicitar um site para computador. Só que eu já solicitei, então tá aqui móvel. Agora você vai voltar lá no YouTube. Ah, olha só, alguém vai viajar. Boa viagem. Coisa boa. Vai ter o link do negócio. Saudade de viajar, gente. Verdade. Me manda oi. Oi, Duda. E você clica em abrir.
Ai, e você cansei, vai vou sair dessa live. Por que, Maria Clara? Volta aqui, menina. Eu tô explicando. É, não sei se vai dar. Poxa, eu tô entrando numa coca aqui. Tudo bom, meninas? Eu tô tentando. Uma coca aleatória que eu tinha criado. Tá, gente, eu tô tentando ensinar pra vocês, mas vocês são da live, tá ficando difícil essa convivência. Tá, voltei. Oi. Tia, você gostou do desenho que eu fiz pra Mari? Você eu adorei o desenho, achei lindo. Mari, pera. Nossa, tem macaco rei, seu amigo. Tá falando que tá com problemas técnicos, alguém disse. Que problemas técnicos? Oi, oi, mas a gente pode ter gente que tá conseguindo entrar, né? É, então não tá com problema, não. Acabei de chegar. Oi. Oi. Oi, Mari, disse a Belle Fofs. Ah, tá. É a Belle, mamãe. Por favor, me aceita. Catarina, a gente não tem mais como aceitar, filha. Não tem mais espaço. É, não tem mais espaço. A gente acabou de aceitar a Isa, porque a Isa descobriu que tinha 199. A gente foi lá e aceitou ela, porque ela descobriu isso. É, nós não temos mais 199. Manda o link na live do YouTube. Eu já mandei o link, tá lá na descrição da live. Rola só ali a tela que, que vai aparecer. Sim. Oi, desculpa, fala assim. Do nada, mas você pode me dar 10 robux? Fala assim, do nada foi ótimo, né? Não, desculpa. Tenho que jantar. Tchau, Johnny, então. Aqui, ó, minha gente, vocês vão gente, lá. Gente, parem de pedir robux, a Mari não é rica. Isso aí! Muito obrigada. Pode dar pra todo mundo. Aqui, ó, gente. Vai estar o link aqui e vocês só entram. E tem que ser pelo computador. Eu tô tentando ensinar pelo celular, só que as pessoas saem lá e fica difícil nossa amizade, né? Fica muito difícil essa... Difícil amizade, é, maravilhoso. Fica muito difícil essa... O que que é? Eu não sei, Yasmin, o que que é? Eu dei 102. O que que é 102? 102 o quê? Aqui, ó. Sou eu que te dei 102. Sim. Conseguiu entrar, Ana Luísa? Aê! Ai, gente, adorei. Tô entrando, ó. Mais alguém entrou. Gente, quero jogar. Gente. Olha só, Thiago, entra lá no perfil, aí depois do perfil vai no YouTube. Isso. E pega o link. Que vai estar na descrição da live. Vou chorar, não chora. Mário, você tá no server privado de alguém? Sim, no dela. Sim, eu tô no meu. Pode ensinar de novo do celular? Então, eu tô tentando resolver isso, porque eu acho que... O meu falou que não tem permissão, mas alguém falou isso. Gente, obrigada. É só que é sonho, porque tem um monte de gente que tá conseguindo. É, porque, ó. Alguém tá pedindo pra adicionar na família. Cadê? Quem tá pedindo? Conseguiu entrar na Luísa, Maria Clara entrou também. Me dá pet. Olha, Maria Clara tinha dito que não tinha permissão, mas ela conseguiu. Tá parecendo que você tem que se cadastrar disso, Davi. Eu acho que tem, né? Ah, tem que se cadastrar. Então, mas você já tem cadastro. Quem usa no celular já tem cadastro. É só pegar o mesmo nick, né? Uhum. Deixa eu atualizar aqui a senha e pegar um negócio ali. Tá, pronto. Peraí que eu tô conectando. É só entrar no link e clicar em entra. Aí você entra. É. Foi a Ana Luísa que falou. Me aceita pra família, Maria Clara, que aceita pra família. Ah, cadê a Maria Clara? Mari, eu te dei um gato das neves. Ai, obrigada. Eu adoro gato das neves. Você gosta? Aqui o gato das neves. Eu gosto de gatos em geral, entendeu? Então. Aqui. Cadê? Ai, olha que fofinho. Deixa eu ver se eu consigo mostrar ele. Preciso aqui. Colocar alguns contatos para cadastrar. A Flávia disse, Mari. Oi. Você pode me dar um pet legendário que é meu sonho? Como assim? Ai, ai. Não, Mari. Então, não falo nada. Não falo nada, eu. Desisto. Não desiste, gente. Não tenho pet pra te dar. Posso dar uma roupinha de pet? Ah, pode. Eu amo roupinha de pet, gente. É a melhor coisa do mundo, roupinha de pet pra mim. O meu bugou muito. Ai, Catarina. Eita, Catarina. Ah, Jesus. Eita, Catarina. Oi. Oi. Yasmin chorando. Olha, você nossa, não pode jogar Tower. Ainda não, Catarina. Tem 15 pessoas no server. Ah, que legal. Não dá pra entrar. Dá sim, gente. É, só que tem muita gente entrando. Uhum. Tá privado? Não tá privado. Não tá privado. Tem várias pessoas entrando que não são amigos, né? Ó, gente, eu vou tentar pelo celular. Eu não sei se dá certo, mas eu vou tentar. Você vem aqui na descrição, o celular vai estar aqui. Antes de fazer isso, vou... Peraí. Fernanda pediu pra aceitar a família também. Preciso colocar alguns pontos. O que que é? Eu não tenho prática, não tem mais um jogo ultra raro. Pera, eu... Ela, né? Ela... Ai, obrigada! Gente, é sério, eu tô chocada. Alice, foi ela que pediu pra entrar pra família?
Olha, Mari, não chora, filha. Gente. Me responde, tem que colocar alguns contatos quando faz o cadastro? Não, você só tem que... Na verdade, Davi, se tu já tem, não precisa... É, só precisa colocar o nick e a senha. Mesmo que tu usa no gente, celular. Gente, mas tá. Não precisa fazer um cadastro novo. Você vai no Google, vai ter esses três pontinhos aqui. Você vai clicar nos três pontinhos e vai lá embaixo e vai ter solicitar site para computador. Te amo. Ai, obrigada. Você vai clicar e pronto. Mari, já vai estar entrando. Oi. Yasmin chorando. Ó, gente, acho que já vai estar entrando. Voltei. Ah, Isa. Oi, Isa. Como assim? Eu, Vini, que te amo. Ai, desculpa, gente. Eu tô olhando os comentários e ela tá ensinando. Agora deu uma de professora. Mari, você tem aula online? Sim. De manhã, toda manhã. Tá, gente, como eu disse, você vai lá no Google. Eu só tô tentando ensinar pra quem tá no celular. Você vai no Google e vai estar aqui embaixo, solicitar para computador. Vai esperar, finge que nem apareceu isso. Minha mãe tá lá indo em outro lugar enquanto eu ensino, mas ok. Tá, aí vocês vão no YouTube de novo, vão pegar o link. Vamos ver se vai entrar agora. Eu não sei não, gente. E parece que não. É, não sei como é que dá certo, gente. Eu juro que eu tento, mas não dá, não. Solicitar para computador. Docs está carregando, prepara-se para entrar. Tá aparecendo isso. Tudo bom, meninas? Ai, mas... Mariana, fala aí que a gente vai fazer um sorteio. Ah, é, a gente vai fazer um sorteio daqui a alguns dias, aí vocês vão acompanhando aí. Acho sim. Que é nos próximos dias, né? É. De poção, né? Vai ser uma poção de montar. Aí vai cuidando que a gente vai... Postar no YouTube e no TikTok, né? É, a gente vai postar nos dois, mas depois a gente vai criar uns critérios. Isso, mas em si vai ser mais no YouTube. É, não, na verdade assim, vai poder, vai assistir no TikTok, aí depois vai precisar seguir lá no YouTube. Sim. Aí a gente, pra poder participar do sorteio, vai ser bem legal. Quem concorda que a Mari não é qualquer youtuber? Ela é a youtuber. Ah, ai, Maria Clara, beijo. Você tá até especial. Ai, manda obrigada. Salve. Salve! O Vini tá apaixonado. Ai. Ou a Vini, não sei. Te amo. Pode ser a Vini? É. A Vini. É, não sei. É, né? Vá. A gente ama os amigos. Verdade. Gostou do pet? Pedro perguntou. Ai, eu amei. É você que deu esse troll. Eu não sei o nome, não sei nem o nome dele. Como é que é o nome, gente? Escreve aí, Pedro. É, foi você que deu esse pet. Se for me você. Me pede amizade. Eu Nick te amo. Tina Valentina. Eu não posso pedir amizade. É, a gente pode. Então, na verdade, agora nem precisa seguir. Faz o seguinte: vai no perfil, clica lá no YouTube, lá pega o link e entra direto pera, no jogo. Peraí, gente, estão fazendo uma piada aqui. Vou falar uma piada pra vocês. Eu sou piada pra kkkhaha e eu não consigo parar de rir, credo. Eu não sei fazer piada. Eu conto piada dessa mesma forma, eu já conto dando risada. Eu também. Ai, me manda beijo. Ai, beijo! E pior que até fez a gente rir. Então foi uma piada, gostei da piada. Então, mas eu conto piada desse jeito. Já começo antes de contar a piada, eu tô rindo. Eu também. A Mari tem canal! Tem. Não grita! Peraí, gente, posso contar uma piada? Ah, não, já contei. Pior, ah, não. A Kelly tá rindo da piada. Eu quero tchau, que... desculpa, mas vocês não me respondem. Como assim? A gente está te respondendo nesse exato momento. É. Então, oi, Isa fofa. Ih, acho que ela saiu, tá 33 agora, gente. Ah, não faça isso. Gente, eu quero fazer uma... Ó, a Priscila gostou também da piada. Não foi contada, é, né? É, né? Da qual piada é o seu que nick? Mari 123242. Mas, Luísa, olha só. Pra entrar no jogo, vai no perfil, clica no YouTube, pega o link que tá lá. Tá na descrição. Eu posso fazer uma pergunta? Pera, eu esqueci a pergunta. Então era mentira. Não, Mari, pera. Mesmo no PC não tá dando. Tá dando. Você já se cadastrou? Gente. Oh, gente, dá sim, ó. Deixa eu mostrar, pera. Você vai estar na live normal, aí vai estar aqui embaixo, aí vai ter a descrição. Me coloca na família, na Luísa quer. Ó, aí já vai entrar e aí vai aparecer aqui. Você só tem que clicar em abrir Roblox. E pronto. Ana Luísa, qual o seu nick? Como assim, gente? Quer Ana Luísa?
Mari. Ah, essa Jane. Jane, aceita o meu pedido de família. Eu tava pedindo pra me aceitar, mas eu já aceitei. Mas não, aqui tem outra pessoa aqui pedindo pra entrar pra família. Cadê? É, se for a Jane, eu tô tentando, Jane. Fernanda, não é? Peraí, deixa eu ver. Ai, dois ovos alces, mamãe. Eu vou, vamos abrir um ovo. Vai abrir um ovo. Eu vou abrir. Com certeza. Que eu não sou maluca, não sou. Opa, vamos ver quem. Cadê a pessoa que disse que queria. Me coloca na família. Aqui, ó, na Luísa. Então, se for você a Jane, eu tô tentando, Jane. Ana Luísa. Aqui, ó, pera. Vai lá na live. Eu tô tentando. Se você não tá. Eu tô tentando com as pessoas. Aqui, ó. É você, a Isa? Ah, a gente convida todo mundo. É, sim, aí, tudo bem. É, eu tô convidando. Só não pega pet. Tá, meu ovo já pediu alguma coisa, deixa eu ver. Vou fazer cantada, porque sim, você é pandeiro. Hã? Você é pandeiro, porque você é um sonho. Ah, vai, ficou bonito. Porém, roubei. Hã? Eu acho que ela roubou a cantada. Ui? Vou fazer macumba. Isso, gente. Pra vir tartaruga. Ah, no ovo que eu tô chocando, mamãe. Ah, Mari, qual o teu canal? Tá lá na bio. O que é isso, gente? Traduz aí, Gabi. É o perfil. Isso aí, perfil. Vai estar meu perfil no YouTube. Perfil. É porque a pessoa tem preguiça até de falar. Porque antigamente as pessoas tinham preguiça de escrever, mas agora até pra falar o povo. Agora é viu. É. Tá tudo bem. É, existe inglês. Mari, você pode trocar comigo um pinguim? Eu vou dar coisas, é meu sonho. Nossa, tá bem. O que você quer? O que você troca com o pinguim? Põe aí pra gente ver. É, né? Está aparecendo que o meu nome já está em uso, mas é um nome que eu sempre usei. Assim, então é o teu, Davi. Alguém chorando, eu vou desistir. André, não chora, não desiste. Força. Entre em outro server, por favor. Por quê? Ah, nossa, que burra que eu sou. Mas esse server é VIP, gente. Dá pra entrar todo mundo. É. Oi, tia. Oi, Mari. Amanhã vai ter live. Não, Maria Clara, amanhã não. Amanhã não. Mas a gente deve fazer no final de semana de novo, tá? Sim. Você vai para jogar outro jogo depois? Nossa, gente. É a Catarina que quer jogar Tower. É Catarina. Talvez, né, Catarina? É. Ah, outra. É. Oi, Mari. Depende. Não vou poder entrar porque vou botar meu celular pra carregar. Ah, é a Lele. Não, é a Lê Letícia. Ah, já tem tartaruga. Não pode ir em server público? A Stephanie tá perguntando. Olha, se você não. Você tá onde em celular. Onde é a descrição? Cecília. Aqui, ó. A descrição é aqui, minha gente. Ah, se você tiver pelo celular, acho que não dá. Ó, você vai estar aqui, a descrição vai estar aqui, vai ter o link, que tá em azul. Só clica, ó, vou clicar aqui pra vocês. Só clica e já vai aparecer quando você tá entrando num server normal. Deixa eu fechar a página, senão vou entrar de novo. Eu vou te mostrar. Mostrar o quê? Maria Clara, ó, Maria Clara, vê lá. Se não me responde. Maria Clara, cadê Maria Clara? Ai, droga. O que que eu fiz aqui? Ai, você entrou de novo no server, mamãe. Não entrei nada, então eu não lembro mais. Não. Isso, fechou já. Ué. É, porque mexeu aqui, ó. É, já entrei. Maiúsculo, entrei minúsculo, mas não tá dando. Ai, Davi. Cadê você? Tá perguntando a Flávia. Eu tô quer dizer, casa. A Maria. Tá na casa? É, Mari, é só você favor, procurar um pédio grande. Então, diz qual é a sua oferta. Onde você está? Aí o Davi tá chorando. Ah, gente, tá vindo pra mim. Pera, eu vou... Qual o seu nick? Aqui, Gabi, entra ali, ó. Tem aqui na descrição do vídeo, é, né? Sim, tem também na descrição. Tem o link, aí vai direto pro server. Mari, me coloca na família. Ana Luísa tá pedindo de novo. Ana Luísa, você acha? Ó, sou uma menina com o nome de Luísa. Luísa. Como entra pelo celular? Porque dá erro quando eu entro. Então, eu tô tentando descobrir isso. Ah, qual o seu signo, Mari? Gêmeos. Eu sou gêmeos, pô. Eu sou gêmeos, eu sou chique. Mariana, mais 5 minutos aí. Gente, nós só temos só 5 minutos. Mas a gente consegue. Eu vou tentar chocar o ovo. Deixa só eu chocar os dois ovos. Ih, ela deixou. Ela nem sabe que demora pra chocar. É assim que a gente faz.
Ninguém conta pra ela, tá? Eu não falei nada. Ninguém conta, tá? Ninguém conta que eu contei pra vocês, que demora pra abrir o ovo. Ninguém conta. Cadê? O que que tu vai fazer mesmo? Vai descascar os ovos? Isso aí! Mas quanto tempo demora pra descascar? Oi! Não, não a Ariane deu um oi! Não, oi, Ariane! Oi, Ariane! Vamos lá. Mari, me coloca na família Ana Luísa Peru de novo. Qual o seu nick? É Gabi? Gabi, já expliquei. Gabi! Gabi que tá no YouTube. Vai na descrição do vídeo. Clica ali na descrição do vídeo, tem o link. Sério, eu vou chorar. Por quê? Eu entro em todas as lives e a Mari nunca me adiciona na família. Como é que é o teu nome, Fernanda, tá ali? Então! Fala pra gente. É, fala o nick pra mim. Duplas de loiras. Quem é que fala isso? Duplas de loiras. Macumba Saravá, vem Macumba Sofia. Não, é Sofia, lembra? Ela disse que ela colocou Sofia, mas o nome dela é outro. Sofia? É. Duplas loiras. Ah, obrigada pelo presente, Isabelle e Jenny. Ai, eu adoro aquele gatinho. Ai, gente, eu adoro ninguém aquele gato. Ninguém vai me responder, não? Tá, incluindo a família aí, a Fernanda, que tava aqui. Então, ela não falou o nick, eu tenho que saber o Fernanda, nick. Fernanda, fala pra gente. É, senão não vai dar muito certo. E a Ana Luísa disse que ela é Luísa. Tu já incluiu ela na família? Cadê a Luísa? Luísa, vem pra cá, Luísa. Cadê a Luísa? Luísa, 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 Luísa. Aqui, Luísa. Ó, em uma família, não. Luísa. Luísa, ela se disse você... que ela é uma menina e ela é... Luísa, se você tá no server, fala oi. Só pra mim saber teu nick te procurar. Ah, tá, pera. Ah, tá, é a Diane de novo. Quem me responde, Dom Pet. Oi. Flávia disse que vai chamar, que é Mari, disse que vai chorar. Por quê? Ai, gente. Quem me responde, Dom Pet, oi. Eu tô convidando, aceita, cara. Aqui, ó. A conta você reserva tá. Você está em um chat privado com a Isabelle. Oxe, Isabelle. Conta me dá. Um reserva. Me adiciona na família ali, ó. Eu tô tentando essa menina um ano. Tentando o quê? Você não aceita. Estou tentando, mas você não aceita. Dupla de loiras. O que é isso, dupla de loiras? Eu também não sei. Acho que é quem é loiro. Ah, tá. É porque eu tô com mais skin loira. E ela também tá. Que tombou, né? Um carrinho tombou. Entendi. A Luísa, a gente não te achou não. Tô na escola, a Luísa falou. Ai, pera que eu tô indo... Só que eu tô chocando. Vou chorar porque não consegui entrar. Na Maria Clara. Ai, essa... Essa Diana não olha o chat. Ai, o que que tem com o problema? Ela tá pedindo pra me colocar na família, mas ela não olha o chat. Ela não tá entendendo que eu estou tentando convidar ela pra fazer. Mas é outra pessoa, porque aqui é Luísa. Sim, só que aqui é Isabelle. Não, é outra pessoa. Vamos lá, calma. É, são duas pessoas no mesmo tempo. Ah, entendi. Entendeu? Essa Diana eu vou começar a ignorar, ela não olha o chat. Isso, gente? Médico? Sim, é o médico. Tá, e cadê? Não vai descascar os ovos? Como é que é? Os ovos... Pera. Cadê? Onde eles estão, gente? Ai, pegaram no colo meu ovo, então ele não se curou? E não se curou. Ah, eu não acredito que não vai dar tempo de chocar. Ah, calma. Mas tem que fazer milhões de coisas pra chocar, não tem? Não, são 7 coisas. Só que o ovo fica pegando no colo. Eu o que você pera. Traga pro Shiba? Hino. Hino? Hino. Hino. Oi, Júlia. Então, eu o que você troca por Tartaruga Mega Neon e Frost Mega e Shaldo Mega? Nossa. Nossa, gente, você é rico? Não, já tá com você. Coelho e Bonnie. Priscila mandou um coelhinho. Oi, Catarina. Oi, Catarina. Tem dois coelhos. Maria Clara. Ah, é, o Davi não consegue. A Maria Clara também não. Mari, por favor, realiza. A Flávia também. Não é Flávia, é Mari, né? Mari também. Vou chorar porque não consigo entrar. Porque tá no celular e tá dando erro quando eu vou entrar. Ai, que droga. Meu Deus, buguei. A menina tinha bugado ali na parede. Dá pra entrar no server, Bernardo Generoso. Vai lá no perfil, clica no YouTube, na setinha do YouTube. Aí a setinha vai te mandar pro YouTube. Lá na descrição do vídeo tem o link. Aí entra no server VIP. Pelo que você troca um rato grande? Mas só que eu já tenho rato grande nenhum. Adriele chorando. Por quê? Eu não tô entendendo. Vai no VIP. Eu
Eu tô, já tô no VIP. Achei seu TikTok. Ah, é que de repente a pessoa não tava te seguindo, né? Qual é o seu nome no Roblox? Mari123242. Oi, pessoal. Fala, Nicole. Oi. Oi. Catarina mandou uma lua, mais uma lua, kkkkk, me pede solicitação. Não posso. Não dá, Duda. Não tem mais como. Peraí que eu tenho que mandar pra essa... A Fernanda fez uma carinha meio chateada. Ai, tadinho do Davi, vai chamar a mãe dele pra ajudar. Vou chorar, Maria Clara, não tem ninguém pra te ajudar, filha. No meu nick no Roblox é... Então, olha só, MC Julinha, né? Não precisa mais a gente seguir. Vai ali na descrição, no perfil, clica na setinha do YouTube, vai na descrição do vídeo e pega o link. Isso aí. Por favor, me pede amizade. Não dá, MC Julinha, a gente não tem mais espaço pra pedir amizade. Eu tô pedindo aqui, todo mundo tá pagando. Você não pode me adicionar, Júlia, a gente não pode adicionar porque a gente não tem mais espaço, eu tenho 200 amigos. O que você troca por Unicórnio FR? Me responde, por favor. Peraí, eu tô pegando o ovo de novo, porque tinha me dado um... Me convida pra família, falou a Duda. Qual que é o teu nick? Então, Duda, eu tava te convidando, só que eu acho que você por negou favor, na minha Mari, face. Por favor, Mari, fala oi. Oi! Cadê me pede ovo? Amizade, Júlia, não dá mais. Gente, não é possível que eu fui tão burra de dar o ovo sem querer. Mari, ai, troca essa tartaruga com... Eu dei o ovo sem querer. Gente, devolve o ovo. Não, é sério, eu dei de verdade. Não pode devolver? É, provavelmente a pessoa não vai me devolver, né? São mais de 20 pessoas no server. Acho que ela vai devolver. Ai, gente, que feio. Por que que tu deu uma olhada? É maneira. Não, de... foi sem querer. Sabe o que é isso? O dedinho nervoso. Não, não, foi sem querer. Acho que eu tava lá naquela discussão com a pessoa lá que... Ó, a conta da Fernanda é conta 1, reserva 1. Já vi aí em algum lugar. Sim, é conta 1, reserva 1. Só que ela não aceita também o negócio da família. Como ela pediu... Quem tá com... Gente, a gente vai ficar só mais... Só 3 minutos. Só vai até 8h20. Eu desisto. Tô usando o nome que eu uso. Tá parecendo que outra pessoa já usa. Ai, gente, que pecado. Ai, gente, roubaram meu ovo. Gente, devolve o ovo da pessoa. Não, eles não vão me devolver. São mais 20 pessoas não servem. É, agora não adianta, né? Ninguém mandou o dedinho. Já abriram sem... Ah, tá! Tinham saído o rato grande. Aí, né? Ah, tá, eu abri o ovo, saiu o rato grande. Ai, olha só. Louca. Tá, mas ainda tem mais gente. Gente, não dá atenção não, tá? Deixa eu ser da família. Vai lá, Duda. Vai acabar aqui a bateria, ó. Volta aqui. O roxo está de volta, faça um barulho. Poxa, é nóis. Por que você não me responde? Você vai me responder? O que você troca por unicórnio? Gente, eu já tenho unicórnio, por isso que eu não tô respondendo. Mari, troca tartaruga por canguru? Não, gente, meu sonho é tartaruga... Tartaruga mega não. Tartaruga neon. Gente, olha só, a gente só vai ficar aí mais 2 minutos. Até o ovo chocar, só falta 6 coisas. A Maria Clara não conseguiu. Não dá. Mari, eu consegui colocar a Ana Luísa na família. Ai, arrasou, gente. Adoro gente que coloca outras pessoas na família, né? Finalmente. Realiza meu sonho. Não, não realiza o sonho. Mari, realiza o sonho. É a Mari. Não realiza o sonho. Mari, xará, Mari. Não realiza o sonho. Ué, quem sabe o que é o sonho da menina? Provavelmente vai ser um pé de legendário. Entendi. Ué, mas a gente pode ouvir, ó. É, de ser dream. Troca sua tartaruga por canguru, por favor. Não, desculpa. Mari, você alisa meu sonho? Qual o seu sonho? Escreve aí, gente. Defende. Troca sua tartaruga por canguru? Não. Como é seu nick? Mari123242. Tá bug, alguém falou. Tá bug o quê? Bugou. Mari, tá bugado. Bugou o quê? Tá bugado. Ih, gente, então travou, é isso, né? Então vamos... Só tá no YouTube, eu acho. Dar adiós. É, o TikTok tá travando. Gente, vai lá no... Vai lá no YouTube. Eles não ouvem, né? Travou? Eu
Escreve ali. No chat. Mandando no chat aqui e no blog. A gente fica lá no YouTube, travou o TikTok. Pelo menos até chocar, né, aquele ovinho. É. Depois que chocar, acabou, Mariana. Agora eu vou... Tô me retirando, tá? Dá licença. Tá. Aí tu fica aí no YouTube até chocar o ovo depois. Adeus. Eu não sei como tá no canal, então eu vou chamar meu pai. Pintou? Tá, gente, desculpa essa... Xixi. Tá bom. Pode tirar, tá, por favor. Tá, obrigada. Tá, gente, tô mandando trade. Pera aí, deixa eu ver se o ovo pediu alguma coisa. Ó, aumentou aqui, ó. Começa a aumentar, né? A quantidade de pessoas. Ai. Deixa eu ler aqui as coisas. Meu sonho, por favor. Boa, a Fernanda tá chorando. Por que a Fernanda tá chorando? É! Fernanda chora por quê, filho? Meu sonho é o grifo. Então, mas só tem um grifo. Ah, o Davi também tá desistindo, gente. Não desistam, fácil. Eu disse que era um pet legal. Ah, é, Mari. A gente não dá, não tem como. Não dá. Filho. Desculpa. Eu não sou rico, infelizmente. É, a Maria não tem muito, né? É, eu não sou rica. Se eu tivesse, meu Deus, nossa. Mari, vou comprar no quebrado. Quer ver? Quero. Quer. Deixa só eu colocar o meu ovinho aqui pra tomar banho, pra ele chocar logo, né? Tá, isso. Põe lá. Porque minha mãe tá aqui ansiosa. A Mari me odeia. Nem troca você aceita. Por quê, gente? Não pensa assim, Fernanda. Vai. Que troca que ela pediu? Ô, nossa, o nick dela. É, qual que é o teu nick, Fernanda? Nem sei o nick dela, como é que eu vou saber se eu odeio, se eu não... Tô brincando, né? Ai, que horror. Eu tô brincando. Nossa. Olha lá, gente. Quem é aquela que tá agarrada ali nas suas costas? Saiu. Só porque a mamãe falou, saiu. Que é isso? Que é isso? O quê? É o ovo ainda? É, o ovo. Gente, mas o ovo tem orelha. É porque era pra imitar, tipo, um ovo de canguru. Ah, entendi. Ai, eu quero te mostrar um negócio. Ah, não, pera, não é nele. Ai, gente, tá muito fina, Mariana. Por que que tem dois pianos? Três pianos. Pra que que a pessoa tem três pianos? É pra mim não ter que gastar minha energia. Ó, oh, a Stephanie dois... tá dando oi. É oi, pra... Stephanie. Oi. Gente, calma. A Mari não consegue aceitar todas as trades, mas ela ama cada um de vocês. Acredite. Ai, obrigada, Ana Júlia. A Ana Júlia é maravilhosa. Ai, Ana Júlia, te amo. É verdade, é, gente. Gente. Não, ela gosta de todo mundo. Acontece que às vezes é um pouco difícil. É, chocada que ao invés de ir no parquinho, pode botar aí. Chocada, eu não sabia. Sim, é só que, tipo, a gente não gasta a nossa... Ainda melhor, os dedos pra ir pro parquinho. A gente só coloca o nome, entende? Fica de boas, maravilhoso. Fica perfeito. Ai, tadinha da Mari. Mari, não fica chateada. Não fica filha. Chateada, só que eu não posso... Tá, volta pet... outro dia, não fica chateada. Calma. Beijo, vai com Deus. Isso. Fabrício, deu oi. Oi, Fabrício. Oi. Ali, ó, só falta duas coisas pra eu chocar, mamãe. É, ufa. Tô na conta do meu pai, mas sou menina. Tinha... Ah, tá. Então, Fabrício não é Fabrício, é uma menina. Ah, então qual é o seu nome pra gente chamar do seu nome real? A gente decora, é. Tá? Mari, o que você dá pro carrinho que não existe? Gente, mas aí se o carrinho não existe, né? Aqui não existe mais um jogo, eu entendi. Quando vai ter live? Falou o Bruno. Ah, um sábado, eu acho. É, a princípio, vai ser final de semana, gente, sábado ou domingo. Gente, ficam roubando meu ovo, não é pra cuidar do meu. Meu nome é Luana. Ah, é a Luana que tá ali como Fabrício. Luana. Oi, Luana. Ah, Luana. Oi, Luana. Então agora é sim, Luana, né? Fabrício sim. É Luana. Tia, pede pra Mariana se ela vai ver o ovo quebrado. Ah, é, né? Eu esqueci totalmente que existia. Cadê? Pera. Aqui, do Juju do Discoteco. Vamos lá ver o ovo quebrado. Aqui, Juju. Ela tá aqui, a Juju. Só que ela disse que ia comprar, só que ela tá voltando. Cadê? Ih, temos a internet mais... tá ruim. Ah, gente, é. Tô entrando, entrei. Tô entrando de novo. Fico triste. Não fica, Mari. Me convida pra família de novo. Tchau, tá. Por que a Fernanda tá embora, tá chorando? Maria, o que você dá pro... Mari, o que você dá pro tartaruga? O que você troca pro pinguim dourado? Perguntou o Bruno. Não sei, Bruno. Eu fui roubada hoje. Ah, Mari, que coisa triste. A gente já passamos por isso também. Verdade, muitas vezes. Para convida que minha família. Mãe vai me ajudar. Convida pra família, por favor. É, eu sei como é que é, mãe.
Sei bem como é. Comida pra família. Ai, a Juju já comprou um ovo ali, ó. Cadê, cadê? Ai, foi bem na hora que a gente saiu. Sim, ai, eu te conectei. Ai, não acredito. Obrigada, obrigada por me convidar pra família, obrigada. Cadê, cadê? O ovo foi aqui, agora. Ovo aqui, ovo ali, ovo. Ai, que legal. Tá, quando chocar, aviso. Só que, eu falo... Gente, só que a gente vai ter que sair daqui a só pouco. Só faltam duas coisas, calma, só faltam duas coisas. Calma, só faltam duas coisas, mano. O nome do meu pai. Meu nome é Bernardo. Ah, então ali, ó. Bruno é Bernardo, é Bruno. E Luana é Fabrício. Ai, mamãe, calma, você falou tudo. Maria entra no serve público porque não dá pra entrar. Calma, gente, calma. Não, Maria Clara. É, e você acha que é pelo computador? A Maria Clara não tava conseguindo. Ai, me deram um ovo de estimação. Obrigada pelo ovo. Não vou chocar ele ainda nessa live. O que é? É, a gente choca na próxima live, gente. Isso aí, gente. Eu vou guardar o ovo, calma. Guarda o ovo pra gente chocar na próxima. Eu só vou chocar esse e pronto. Consegui meu Dream Pet hoje. O que é? Que sorte, eu não consigo meu Dream, eu também não. Não? É um Frost e uma uma tartaruga neon. O que é isso? Não, é uma coruja que saiu do Dragon Ball Neon. É legendário. Ai, meu Deus, cadê a coruja? Meu Deus, que tudo! Quem foi que disse, meu Deus, que palmas, tudo? Eu dou palmas pra isso. A sopia, mamãe. Ai, eu fiz ela. Não é a sopia. Juju, vai sair daí, filhinha. Olha, olha a gata tá aqui na frente dos computadores. Olha a coruja, mamãe. Eu roubei dela. Ela cai no chão. Ah, não. Ela pegou a coruja de volta. Não! Ai, que inveja! Tem botando o nenhum aqui. A inveja mata. A inveja mata. Isso não é legal. Ai, essa aqui, a riquinha da coruja também, neon. Riquinha, você é muito riquinha. Eu vou roubar de você. Ah, não, para! Não pega o que é dos outros, que é feio. Olha a coruja nenhum, que fofinho. Ai, eu também. Ai, que neném. Ah, não, a pessoa tem tanta vontade de pegar alguma coisa que pegar tudo junto. Só que eu nunca vou ter, mamãe, infelizmente. Para com isso, gente, que drama. Tá, já entendi. Não é tem drama. Mais um jogo, blá, blá, blá. Blá, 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 blá. Tá, cadê o som machucado? Então, faltam duas coisas, eu queria te pedir nada. Nada. Ai, eu vou te abandonar, Mariana. Pode abandonar, vai. Gente, ela vai infelizmente me abandonar porque ela não tem paciência. Ai, gente, meu Deus, trabalhar mesmo. Ela tem que trabalhar, sabe? Sua mãe é um AUG. A inveja mata. Cuidado, Mari. Amei, amei, verdade. Eu tenho que tomar muito cuidado nisso. Gente, eu vou naquela da cama verde da sorte, sabe? Uma menina hoje conseguiu um canguru na cama verde. Não, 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 não. Para de fazer o negócio do meu ovo. Vai, põe lá. Tem alguém usando a cama verde. Olha, calma, é a menina lá do negócio. Pera, gente, eu vou esperar ele pedir mais uma coisa pra me colocar na cama verde. Porque cama verde dá sorte. Dizem que cama verde da escola dá sorte. Eu gosto de verde. Verdade, minha mãe. É o que eu vou pedir da minha mãe, né? Vai, pede alguma coisa, come, bebe, faz alguma coisa. É, ele só pediu pra dormir. Vai ao banheiro, e eu preciso que ele vá dormir na cama, só que só falta duas coisas. Então, ele tem que pedir alguma coisa, aí depois eu vou pra cama verde. Ele pra comer, beber água, sei lá. Vou colocar ele aqui, ó. Aqui. Eu vou... ele... Pede alguma coisa, ovinho, por favor. Pede alguma coisa, ovinho, muito por favor. Muito lindo esse ovo. Esse ovo, ele não quer contra... Ai, pera. Ah, não foi o meu ovo que pediu pra comer. Enganações. Pera, ai, tá. Ai, meu Deus, gente. Mamãe já voltou. Tá muito estranho agora. Pede pra fazer alguma coisa, cara! Qual é o teu problema? Ai, ovo chato, ovo demorado. Mipa, zuzuzuzu. Quando a gente não tá com pressa é rápido, quando a gente tá com pressa é demorado. É. Ali, ó. Gente, quem conhece? Mipa, zuzuzu. Deu certo, vai entrar no céu. Aí, o Davi conseguiu a mãe dele assim. E aí, Davi? Tá vendo? Maria Clara desistiu, Stephanie mandou. Eu sou nova, vamos dar salve. Salve! Salve, Duda. Não conseguiu coruja nenhum. Ai, gente, eu tô com inveja agora. A menina conseguiu uma coruja nenhum. Inveja não é um sentimento legal. Inveja é barra brincadeira. Ela conseguiu uma coruja nenhum. A amiga dela conseguiu também uma coruja nenhum. Vai dar certo, faça pensamento positivo. Aqui,
Tá, eu acho que é a menina que falou que eu tinha odiado ela. Ai, ele vai... Pera, ele vai pedir pra tomar banho. Ele vai pedir pra mandar um presente. Ai, gente, eu quero negar a troca porque ele vai pedir pra tomar banho. Eu vou lá tomar banho e depois eu vou voltar. Pera... Mas é um presente, não é troca, né? Não, não é troca. Eu acho que é presente, só se ela quiser trocar. Não, é presente, tô obrigada! Ai, que legal. Aqui é a Andriele? Eu não sei aqui é a Andriele. Pera, gente... Se ele não pedir pra tomar banho, que raiva. Vai, não pede. Não pediu nada, né? O ovo, Léo. O ovo chato. Corvo... Ai, ele pediu, ai, uma... pediu pra comer. Ai, aleluia. Aleluia, Senhor. Vai, come, criatura. Come, pelo amor de Deus. E volta pra cama verde. Ovo, Senhor. Ai, a cama verde tá vazia. Aleluia. Aleluia, Senhor. Pera, qual é o ovo? Ai, eu coloquei o ovo errado, pera. Tem dois ovos altos aqui. Eu tô chocando pesada. Tá, mas peraí, ele não vai pra cama? Não, ele tem que comer. Ah, ele tá comendo. Entendi, tá, sorry. Tá, pera, deixa eu você ver se eu vou colocar. Você tem unicórnio, é meu sonho. Você tem? Ai, mamãe, mamãe. Ai, mamãe, não vai nascer. Não vai nascer o que eu quero, mas ok. Para com esse pensamento. Eu quero que nasça. Que horas a live acaba? Então, Maria Clara, então, tá depois acabando. Que, então, depois que chocar o ovo. É, depois de chocar o ovo, eu ficar chocada ou não chocada. Pronto. É, normalmente ela fica chocada. Não, normalmente eu não fico chocada. Oh, olha aqui, a Stephanie. Eu sou a menina que está te dando as coisas. Ai, obrigada, Stephanie. Viu, ó, nasceu um rato grande. Disse que eu não ficar chocada, mamãe. Fernanda disse, me recompus. Muito bem, Fernanda, isso aí. Duda, eu tenho une. Ah, olha aí, a Fernanda tem une. É, mamãe, foi o que eu disse, né? Saiu meio com ré. Ela tá chateada, saiu um rato. Tá, então ovo de animais eu vou guardar, então. Tá. Você pode te dar aqui? Ih, travou. Travou? Travou mesmo. Bom, tá na hora da gente sair mesmo. Agora já não sei passou. Veio um panda acabar. Vermelho no ovo quebrado. Ai, gente. Eu dou palma pra você. Você pode acabar aqui a live, por favor, papai? Pra não se acabar? Ah, não, gente. Sim. Aqui, ó, tem um negócio ali. Alguém te deu alguma coisa. O que é isso, gente? Ah, foi o Anderson brincando alguma coisa. Não? Choco! Uma Ema, parabéns. Mari, você vai continuar jogando depois que acabar a live? Depois ela vai...